Todos nós conhecemos a história do Chapeuzinho Vermelho. Mas a história do Chapeuzinho Vermelho pode ter vários pontos de vista. Se William Bonner e a Fátima Bernardes, no Jornal Nacional, fossem falar da história do Chapeuzinho Vermelho, certamente diriam: boa noite, uma menina chegou a ser devorada por um lobo na noite de ontem. E a Fátima complementaria: mas a atuação de um caçador evitou a tragédia. O jornal da Band diria: Ibama multa lobo por transpor limites da floresta. O jornal da Record: caçador evangélico salva avó e menina da barriga do lobo. O Fantástico: nossa equipe de reportagem conseguiu entrevistar o lobo mau. Vejam esta noite porque vovozinha e Chapeuzinho escaparam vivas. Globo Ecologia: floresta desmatada obriga lobo a sair pela estrada fora em busca de comida. Programa da Hebe: que gracinha, gente. Vocês não vão acreditar, mas essa linda menina aqui foi retirada viva da barriga de um lobo, não é mesmo, queridinha? Conta pra gente. Cidade Alerta, o Datena: onde é que a gente vai parar? Cadê as autoridades? A menina ia para casa da vovozinha a pé, não tem transporte público, e foi devorada viva por um lobo safado. Põe na tela, primo. Eu falo mesmo, não tenho medo de lobo. Revista Isto É: lobo também estava na lista do Mensalão de Brasília. Revista super interessante: lobo mau, mito ou verdade? Folha de São Paulo: vermelho de Chapeuzinho prova influência do MST. E Globo Repórter: tara, fetiche, violência. O que leva alguém a comer na mesma noite uma idosa e uma adolescente? Estadão: lobo que devorou menina seria filiado ao PT. Revista Veja: Lula sabia das intenções do lobo.